Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, você torcedor do Vasco que nos acompanha espalhados por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Meus amigos, primeiramente, um bom dia, eu peço a todos para eu poder se inscrever no canal. Deixar o seu like ou o seu dislike e, por favor, ativem o sininho para vocês receberem as notificações relativas ao nosso conteúdo. Sem demoras, vamos lá, meus amigos. Mais um vídeo aqui, sem maquiagem, sem sacanagem, para a gente levar a verdade ao coração de todo vascaíno. Neste vídeo, vamos falar aqui sobre três assuntos. Vamos falar sobre essa guerra entre Vasco da Gama e Rede Globo, que terá novos capítulos. Vamos falar aqui sobre a questão de salários, renovações de contrato barra reforços. A gente vai falar muito sobre esses três assuntos. Sem demoras, vamos lá. A situação entre Vasco da Gama e Rede Globo não é boa. O fato do Vasco da Gama ter transmitido esta partida na quinta-feira caiu como uma bomba na emissora e a Globo fez grave ameaça aos clubes do Rio de Janeiro, sobretudo ao Vasco da Gama. Falta a Globo depositar a quarta e última parcela referente ao campeonato carioca, que é aí na casa de 4 milhões e 400 mil. A Globo efetuou parte deste pagamento na última semana. 1,5 milhão de reais entraram nos cofres do Vasco da Gama. Todavia, faltou a Rede Globo depositar aí 2 milhões e 900 mil. Pelo fato do Vasco da Gama ter transmitido essa parcela, a Globo disse ontem publicamente que não vai fazer o repasse desse restante deste dinheiro. Eu reitero aqui o meu apoio à decisão tomada pelo presidente Alexandre Campello. E eu espero que o Vasco da Gama ingresse na justiça buscando os seus direitos em face da Rede Globo. O Vasco transmitiu esta partida tendo respaldo político, uma vez que a própria Globo rescindiu o contrato. Então a Globo, ela não tem moral nenhuma para vir dar calote nos clubes do Rio de Janeiro, sobretudo no Vasco da Gama. Então, deixar isso bem claro aqui. O Departamento Jurídico do Vasco nos represente e cobre o que é direito do Vasco da Gama. Porque 2 milhões e 900 mil é quase uma folha salarial do Vasco. E por falar em folha salarial, havia promessa aí por parte da diretoria do Vasco e também de um canal aqui do YouTube, para que esses pagamentos fossem ocorridos ontem, o que não ocorreu. E eu tomei conhecimento que o Vasco da Gama estuda fazer um acordo com os jogadores, né, no que tangencia esses salários de imagem. O Vasco não paga salário de imagem desde o ano passado. E não está descartada a possibilidade do Vasco da Gama aí parcelar em 12 vezes. Isso mesmo, o Vasco parcelar os salários de imagem em 12 vezes. A expectativa é que a diretoria do Vasco, embora não fale nada, mas tem um canal aqui que é porta-voz da diretoria, falou que na terça-feira os pagamentos cairão.
uma ou duas folhas. Vamos aguardar. Essa situação aí de salários do Vasco já está para lá de chata. E com relação à renovação de contrato e também reforços, a gente sabe que tem jogadores aí nas divisões de base, como o Coutinho, como é o caso do Lineker, que tiveram seus contratos expirando. Sabemos que tem jogadores aí, como o Ricardo Graça e também o Raul, que a gente precisa renovar os contratos. Os jogadores, todas essas renovações de contrato, tanto da base, tanto do profissional, dependem e muito do pagamento de salários, né? O Vasco já se aproximou, por exemplo, do Ricardo Graça, do Raul, para poder fazer uma renovação de contrato, mas é exigência que parte desses salários sejam quitados o mais rápido possível para que haja outro acordo em termos de renovação de contrato. E a situação aí de reforços não é diferente. Não adianta o Vasco trazer jogadores nesse exato momento e o Vasco ficar aí mal com os atletas que já estão no elenco com salários atrasados. Então o Vasco tende a pagar nessa semana algo que já era para ter sido pago, para que o Vasco vá ao mercado e contrate jogadores. Contratações são vitais para esse elenco do Vasco, pelo menos umas quatro. Certeza nós temos aí, conversando com algumas pessoas, que o Vasco vai atrás de três reforços para posições carentes dentro do elenco, né? Que é aí um lateral esquerdo, um meia e um jogador de lado de campo. Então vamos aguardar para ver como que o Vasco vai agir no que tangencia renovações de contrato, salários em dia e também reforços. Tá bom, meus amigos? Vasco neles, estamos juntos. Valeu. A verdade prevalecerá. Valeu.